Bom dia a todos. Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 28 de junho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amatsu Norito, oração messiânica. カ原にラニカンズマリマスかむろギカムロミノミコトモチテスメミヨヤカムイザナギノミコトスクシノヒム おどのあはぎはらにみそぎはらいたもうときになりませる。あらいどのおかみたちもろもろのまがごとつみけがれよ。あらいたまえきよめたまえとまおすことのよしよ。 天津神国津神やおよろずの神たちともに、雨のふちこまの耳ふり立てて、きこしめせとかしこみかしこみもまおす。 呂くを見上守りたまえ先蠅いた前。呂くを見上守りたまえ先蠅いた前。死へ見親の死の神守りたまえ先蠅いたえ。先 -no -no tamai tamai. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a voz esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, Rogamos que em volta pela vossa divina luz a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que apesar de tão doloroso representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós seres humanos possamos perceber a vossa vontade e livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixu Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era, a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Seja o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixu Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos. Dando expansão radiante às nossas almas, assim seja, receberemos de término do jorei Leitura do ensinamento: religião criadora de pessoas felizes. Em princípio, o que vem a ser a religião? Ela teve origem no amor de Deus. Para conduzir as pessoas infelizes à felicidade. Obviamente, é o bem que possibilita a criação da felicidade, sendo desnecessário dizer que, para fazer o bem prevalecer, deve-se ter força suficiente para vencer o mal. Entretanto, até agora, as religiões careciam dessa força, por conseguinte, não proporcionavam a felicidade verdadeira. Como as religiões tradicionais não conseguem vencer o mal em termos materiais, criou-se a teoria da negação das graças recebidas nesta vida. Não é de estranhar o surgimento da classificação de superior para a religião que visa a salvação do espírito, e de inferior para aquela que consegue proporcionar, também, as graças recebidas nesta vida. Contudo, essa teoria não passou de um recurso até determinada época. Darei alguns exemplos. Mesmo torturadas por uma doença prolongada, há pessoas que se dizem satisfeitas, alegando que estão salvas quando, na realidade, estão apenas resignadas, sufocando seus verdadeiros sentimentos. Isso significa enganar a si mesmas. Na realidade é o restabelecimento da saúde. Que faz nascer a autêntica satisfação. Desde tempos antigos, sempre houve famílias que, não obstante o ardor de sua fé, não foram agraciadas materialmente, permanecendo infelizes. Dessa forma, acabaram por se iludir, julgando que a essência da religião só objetiva a salvação do espírito. Entretanto, a igreja messiânica salva tanto o espírito como a matéria. Podemos afirmar que ela vai além disso. Em poucos anos de atuação, nossa religião já está construindo solos sagrados, museu de arte e outras obras em diversas localidades, e tudo isso depende inteiramente dos donativos dos fiéis. E como abobinamos a exploração, temos como diretriz contar apenas com o recebimento do donativo espontâneo Apesar disso, o fato de se conseguir a quantia necessária para empreendimentos de tamanho envergadura é realmente milagroso. Isso prova a prosperidade dos fiéis. Longe de ser temporário, o donativo tende a aumentar. Razão porque nunca me preocupei com dinheiro. Tudo adquiriu o caráter universal, de modo que é preciso que nossas atividades sejam de grande porte para salvar a humanidade. Quanto maior essa escala, maior o número de pessoas que serão salvas. Por essa razão, ao tomarem conhecimento dos nossos grandes projetos, com certeza as pessoas mudarão sua visão em relação à nossa religião. Meixo Sama Alicerce do Paraíso, Volume 1 Trechos Experiência de fé de Sidney Varela da Silva, Igreja Copacabana, Jorei Center, Laranjeiras, Rio de Janeiro. Eu era empresário e tinha uma excelente condição financeira. Possuía muitos bens materiais e acreditava que tudo o que tinha nunca se acabaria. Há alguns anos, porém, as coisas começaram a mudar. A empresa entrou em uma profunda crise e acabei indo à falência entrei em uma severa purificação financeira com dívidas que se acumulavam a tal ponto de eu temer que a água e a luz fossem cortadas e até mesmo perder a casa tentei várias oportunidades de trabalho inclusive como motorista de aplicativo mas nada deu o retorno que eu esperava e fiquei sem destino embora fosse messiânico há mais de 30 anos Há muito tempo não vinha praticando os ensinamentos de Meixo Sama nem dedicando. Contudo, diante desta grande purificação, fui à igreja e procurei o um ministro responsável em busca de orientação. Após ouvir meu relato, ele me encorajou e me incentivou com palavras que elevaram minha autoestima. Orientou a agradecer diariamente pelas purificações e a me esforçar ao máximo nas dedicações. Para mudar minha condição espiritual. Imediatamente coloquei em prática as orientações e passei a ir à igreja quase todos os dias. Praticava em média 10 de orei diariamente, dedicava na limpeza dos banheiros e prestava assistência religiosa externa a pessoas em purificação. Após aproximadamente três meses realizando essas práticas, Consegui um emprego em uma imobiliária como corretor de imóveis. Fiquei muito feliz, pois finalmente consegui me recolocar profissionalmente. Desde então, venho desempenhando meu novo ofício com o sentimento de fazer feliz quem compra e quem vende um imóvel. A cada negócio fechado, ofereço donativo de gratidão com muita alegria, sinceridade e desejo de servir à concretização do paraíso terrestre e a salvação de meus antepassados. Já consegui quitar parte dos meus débitos e aos poucos vou me reequilibrando financeiramente. Continuo dedicando e já tive a permissão de apresentar três colegas de trabalho a Sama. Eles passaram a frequentar a unidade assiduamente e têm me relatado diversas graças alcançadas por meio de jorei. Com essa experiência aprendi o valor do servir à obra divina e que agradecer as purificações nos ajuda a superá-las. Sou muito grato por tudo o que me ocorreu, pois senti claramente que minha purificação foi amor de Deus e Meishosama para despertar a minha alma, permitir que eu encontrasse minha missão e me tornasse um verdadeiro homem de fé. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 28 de junho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia a todos, um feliz domingo a todos. Muito obrigado por estarmos juntos. E como vemos aprendendo, é muito importante iniciarmos o nosso dia com oração. Oração, ouvindo o ensinamento de mestres a experiência de fé, ou seja, trazendo o nosso pensamento e o nosso sentimento para essa centralidade da fé. Tantos assuntos, tantas situações que às vezes deixam o nosso sentimento, não sei se a palavra é conturbado ou complicado, ou talvez o nosso sentimento fique passeando por aí, né, nosso pensamento fica divagando, pensando em muitas coisas ao mesmo tempo. Mas quando fazemos oração, quando oramos juntos, ouvimos o ensinamento de Mestre Sama, a experiência de fé, trazemos de volta para essa centralidade da fé. Fortalecemos o nosso elo espiritual com Deus e Mestre Sama. É muito importante começar o dia assim. Hoje nós ouvimos a experiência de fé do Sidney. Muito interessante, porque o Sidney, ele relata que vinha numa condição financeira estável, tranquila e materialmente bem embasada, com uma base sustentável, forte. Mas, de repente, por uma circunstância, começou a perder e perdeu tudo, quase perdeu sua própria casa. Nesse momento, ele lembrou do quê? Da fé, do caminho que todos nós sabemos aonde buscar, a quem recorrer, e foi até a igreja messiânica e conversou com o ministro. E muito interessante porque o ministro, ao ouvir o seu relato, deu a ele a tarefa da dedicação. Ensinou e incentivou o Sidney a voltar a colocar o seu tempo, seu tempo e o seu corpo físico para servir na construção do paraíso terrestre para dedicar. Então, com o sentimento de dedicação, utilizando o tempo e o corpo físico, ele começou a receber jorei, começou a prestar assistência a outras pessoas, Começou a fazer limpeza, dedicação de limpeza. Esse é o caminho mais rápido, simples e fácil para purificar. Gradativamente deixou de purificar pelo sofrimento, começou a purificar pelo acúmulo de virtudes através da dedicação. E em três meses estava empregado novamente. E um outro ponto fundamental na nossa visão é que o Sid não ficou preso à fé do ministro, dependente da fé do ministro. O ministro incentivou o Sidney a criar, a criar base, a raiz, a aprofundar sua própria fé. Isso é muito importante. Porque a força da oração, a alegria, a união é algo coletivo. Podemos unir para construir o paraíso terrestre. Mas a decisão é algo individual. Cada um que precisa decidir, dedicar. Podemos fazer como já fomos orientados pelo nosso presidente. Todas as atividades do dia de hoje e dos outros dias, seja em casa ou as pessoas que estão trabalhando, porque trabalham em serviços essenciais, estão aí servindo a sociedade, fazer todo o seu trabalho, volta a dizer, ou toda a sua atividade em casa, com espírito, sentimento de dedicação, de alegria, de gratidão. E aí o Sidney reconhece que o sofrimento se tornou uma forma de purificação que fez com que ele despertasse Mudar-se e aprender-se o que ele precisa. É entender esse princípio da purificação, é fundamental. Não é ruim, é algo que vem para que à medida que nós possamos agradecer, consigamos agradecer e dedicando, possamos aprender e mudar o que precisamos mudar para crescer mais rápido. Por isso que o ensinamento de hoje, religião criadora de pessoas felizes, é esse caminho. E Meishu Sama no final nos diz que as nossas atividades têm que ter é grande, tem que ser atividades grandes, né, de grande volume que envolvam bastante gente, porque a salvação proposta pela Igreja é a salvação mundial e a construção é do paraíso terrestre. No próximo domingo, no dia 5 de julho, vamos realizar no solo sagrado do Brasil um culto mensal de agradecimento dedicado aos jovens. Então, os jovens de todas as idades, de todos os locais, faça favor, se inscrevam. Preparem a sua caravana virtual. Vamos ligar todos, mais de 300 mil pessoas, em hélio espiritual a Deus e Meixo no culto do solo sagrado, para receber essa luz, essa força, o ensinamento de Meixo a orientação e direcionar as nossas dedicações e o nosso crescimento e a nossa união para construir. Vamos juntos? Vamos dedicar juntos? Vamos participar do culto? Terminando agora a nossa atividade, nosso culto matinal. Se inscreva. E quem ainda não se inscreveu, se inscreva. Mas quem já se inscreveu, convide mais alguém a participar, tá bom? Contamos com a participação de todos. Vamos juntos construir o paraíso terrestre. Muito obrigado. Tenha um domingo muito feliz. Obrigado.